Olá, eu sou o Flango e hoje iremos jogar Mana Spark. Cara, hoje, no vídeo passado do Mana Spark, eu ganhei do último chefe, rapaz. Vamos tentar de novo? Vamos! Eu liberei comida nova. Remove todos os seus bônus, não. Não! Aqui é armadilha. Eu vou desbloquear, cara. Eu tenho runa pra caramba. Eu vou desbloquear. Deixa eu ver aqui, eu tenho um bagulho que atira duas. Então vambora, vambora, garoto. Vamos tentar ganhar agora. Agora, tinha me falado pra fazer uma build meio diferente e tudo mais, focando mais no attack speed. Eu vou ver se uma build dessa dá. Eu vou tentar uma build dessa, se eu conseguir, cara. Vamos ver. Certo? E aí, porquinho? E aí, pomba? Nossa, falando em pomba, vocês viram que vai ter o bagulho do Rei Leão lá, o novo? Mano, vai ter pomba 3D, rapaz. Vai ter pomba high-tech. Timão e pomba high-tech, cara. Vai ser legal pra caramba. Então, olha só. O pomba high-tech. Não, o pomba 3D. Eu tô animado pra ver, cara. Eu tô animado mesmo pra ver o filme do Rei Leão. Filme do Rei Leão vai ser legal, cara. Eu vou querer assistir bastante. Vou assistir umas 20 vezes no cinema. Não, mentira. Vou assistir uma vez só no cinema. E é isso aí, mano. Vambora. Aqui temos aqui. Toma, serruela. Toma, carnição. O que temos aqui? Ataque envenenado. Isso é bom, cara. Isso é bom. É uma ótima adição ao meu arsenal, cara. Então, próximo andar. Let's go. Próximo andar. Ai, ai, aqui estamos aqui. Um item de comida de graça. Que lixo. Um dardo mais forte após alguns tiros. Esse daí é bem melhor, cara. Porque os outros não são... São itens defensivos meio merda, sabe? Então, acho que não compensa mesmo. Itens defensivos meio merda desse jeito, não. Certo? Toma. Ai, caramba. Pronto, aquele ali já morreu. Omar, o amor. Jinderu. Nani. Certo, Zé Ruela? Toma. Pronto. Tá indo, hein, velho? Tá indo. Opa. Ou, rapaz. Ou será que não? Pronto. Tá fácil, cara. Tô achando fácil. Por enquanto, hein? Eu disse por enquanto. Opa. Ui. Pronto. Ui. O que temos aqui? Puta, que lixo. Nossa, eu tô fazendo uma build full veneninho, cara. Essa build. Porque inimigos que me acertam ficam envenenados. Inimigos que eu acerto ficam envenenados. Inimigos que eu pego na que eu pego na rede ficam envenenados. Filho da puta. Eu apertei o botão errado, cara. Era pra dar o dodge. Não era pra fazer essa merda. Então, eu apertei o botão errado. Não era pra atacar a rede. Era pra dar dodge. Cara, cadê a alavanca? Cadê essa boss de alavanca, cara? Ah, tá ali. Pronto. Eu deixei dinheirinho pra trás. Rapaz. Não pode não, rapaz. Pecado deixar dinheirinho pra trás, cara. Se você não agradecer o dinheirinho, você não vai ganhar mais dinheirinho. Então tem que pegar o dinheirinho, cara. Tem que pegar o dinheirinho. Não pode deixar pro santo, não. Então vamos pra cá. Próximo andar, let's go. Agora já é o conhecimento ou tem mais um andar? Eu não lembro. Eu acho que tem mais uma. Não, a biblioteca já é o conhecimento, cara. Não, o conhecimento não. É um boss que dá pra tirar de letra, cara, ó. Até porque eu tenho bastante life. Minha build não tá forte, porque eu não tenho um item de dano ainda, mas ela tá encaminhando. Minha build tá encaminhando, digamos assim. Conhecimento. Roto! Flawless Victory! Pronto. Esse boss, ó, achei fácil, rapaz. Achei fácil. Vambora. Próximo andar, let's go! Vambora, que o bagulho é louco, o processo é lento. E talvez nos próximos episódios eu jogo com outros personagens. Porque essa da...
Essa da bestinha aqui, nossa senhora, tô arregaçando com ela, mano. Tô arregaçando, meu personagem preferido desse jogo. Meu personagem preferido desse jogo, literalmente, cara. Eu já joguei com os outros, mas essa daqui é o meu personagem preferido. Não, não tem como, não tem como, cara. A da bestinha, nossa senhora. Outra porra. Sai fora, ô orczão. Orc fedido. Orczão fedido. Fedorento. Ô, seu fedorento. Taca na senhora sua mãe, por favor. Por favor. Taca na senhorita sua babazinha. Aquela mulher que faz rampa. Aquela mulher que fica fazendo rampa. Ai, projeta inimigos mais lentos. É bom, é bom, é bom. Não é ruim. Mas também não é aquele item que você fica... Oh, meu Deus, eu quero muito esse item. Ah, eu não posso usar esse item. Não, não é esse item. Não é mesmo. Deixa eu chamar a atenção desse Zé Ruela. Pronto. Ui! Ui! Certo, Zé Ruela. Pronto. Uhohoho! Orczão fedido. Orc fedido. Opa. Pronto. Nossa senhora. Aí eu errei. Errou feio, errou rude. Opa, tem essa bosta aqui que eu odeio esse bicho. É porque ele é chato, cara. Ele é muito chato. Ele é muito chatonildo. Toma. Oh, errou, parceirão. Toma. Pronto. Oh, eu tenho 18 de dinheiro, ó. Eu vou gastar o quê? Eu vou gastar 7 na primeira rotação, mais 14. Então eu preciso de um pouquinho mais de dinheiro, cara. 21. Preciso de 21 moedinhas, cara, pra eu conseguir fazer tudo o que eu quero. Porque aí eu compro 2 itens na próxima sala peculiar. Rebelski. Pronto. Fica aí de boa. Fica aí de bobs, rapaz. Pronto, ó. Só próximo andar. Na verdade, eu quero explorar tudo antes, porque eu quero mais dinheirinho. Eu quero mais dinheirinho mesmo. Sai, orc fedido. Fedorento. Fedorento, toma. Ai, que delho. Ei, berelho. Eu vou pegar a comidinha, né? Porque ninguém é de ferro aqui. Eu tô com fome. Tô com fobia. Pronto. Vambora. Próximo andar. Let's go. Será que já é sala peculiar? Não tem mais um andar. Eu acho que... Não, sala peculiar. Droga. Eu queria ter esperado um pouquinho mais. Que não vai dar pra eu comprar dois itens. Infelizmente. Aqui temos. Sorteio esse item de novo. Não... Não, sorteio existem de novo. Pam. Oh, rapaz, projeto Esperfurum, menos ida. Ótimo, eu adoro esse item. Eu adoro esse item. Congela inimigo numa pequena área, atire sem parar por 2 segundos, caralho. Baralho. Só que eu vou ficar com a redinha, vou ficar com a redinha. Agora, eu preciso de mais dano e mais agilidade de ataque, cara. Preciso desse combo das duas coisas. Pegando essas duas coisas, eu já fico benzão e benzendo. Agora, ó. Agora que meus tiros penetram. Nossa senhora, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deuszinho do céuzinho. Toma. Toma tiro com uma chumbo com uma bala, rapaz. Cadê o resto? Tem mais carinha por aqui. Oh, orcs são incididos. Oh, fedorentos. Oh, fedorentos. Vem aqui. Que orc? Orc do baralho. Certo, aqui tem mais carinhas. Mano, eu adoro tiros penetrantes, cara. Adoro mesmo. E aí, fedidões? E aí, orcs não incididos? Fedorentos? É, eu acho que orcs não devem ser muito cheirosos, né? Por isso que eu falo orcs não incididos, cara. Mas eu não sei, eu nunca cheirei um orc. E pretendo continuar desse jeito. Oh, necromancer do baralho. Oh, necromancer, cara. Oh, necromancer. Ai, caralho. Ei, baralho. Pronto. Cara, eu tô faltando. Tá faltando dano na minha build, cara. Tá faltando dano na minha build. Tô sentindo isso. Oh, rapaz. Agora que eu tenho tiros penetrantes, projéteis penetrantes, na verdade. Tá muito melhor. Não me leve a mal. Leve no cinema. Mas tá faltando alguma coisinha, cara. Tá faltando... Oh. Mais agilidade de ataque, obrigado. Eu queria mesmo. Agora eu atiro mais rápido. Oh, rapaz. Oh, rapaz. O bom é que como eu tenho projéteis mais lentos, eu consigo ver. Eu consigo desviar dos tirinhos da galera. Ui. Oh, eu tô deixando dinheiro pra trás, cara. Que pecado. Não pode não, rapaz.
Não pode deixar dinheirinho pra trás não, cara. Pô, tá de sacanagem? Tá de brincadeira? Tá de brincanagem? Bom, tiros penetrantes matam esse inimigo. Nó, como se não fosse ninguém, cara. Porque esse daí, ele reflete os projéteis. Então é bem... pode ser bem carnição, cara. Pode ser bem carnição mesmo. Pronto, garoto. Toma. Toma, meu amor. Shinderu. Nani. Oh. Calma aí. Eu consigo acertar ali? Não. Não. Pronto, agora acertei. Bora. Próximo. Agora é o andar do dragão, certo? Eu tenho quase certeza que é. Eu tenho quase certeza absoluta que é. É, essas quase certeza absoluta fica bom, hein? Não, mas eu tenho quase certeza mesmo que é o andar do dragão. Câmeras ardentes. É, acertei, miserável. Acertou, miserável. Pronto. E aí, dragão? E aí, dragão? Belezura? Vai lá. Um, dois, três. Pronto. Um, dois. O dragão é bem fácil, cara. O dragão é bem simples, cara. Um, dois. Certo. Aí é só você arregaçar ele aqui, ó. Um, dois. Reblewski. É, o dragãozinho já foi um desafio melhor, hein, cara, pra mim. Dragãozinho já foi um desafio melhor pra mim aqui. Certo? Um, dois. E aí, dragão? Belezura, rapaz! Um, dois. Agora que ele fica cagado assim, fica mais fazendo. Um, dois. A segunda fase dele fica mais lento e fica mais... É, eu não sei por que a segunda fase dele é mais perigosa, cara. Na verdade, ele fica mais fácil. Quando ele fica mais lento assim, ele fica mais fácil. Filho da puta! Que porra foi essa? Que ele veio pra cima de mim do nada? Só porque eu tava falando pra ele que ficou fácil? O dragão ficou puto, hein, bicho? O dragão ficou puto comigo. Agora já é a câmera das aberrações? Já? Tem duas câmeras das aberrações e depois o boss. Se for a câmera... É. Tem, ou será que tem três? Eu não lembro se são duas ou três. De qualquer... Nossa, mano. Esse bicho é um carnição, velho. Esse bicho é um porra. Pra dizer que esse bicho é um porra. Ai, filho da puta. Filho da puta, como eu odeio esse bicho, cara. Vai, vai na moralzinha. Certo que ele não tá slow, cara. Nossa, velho. Caralho, eu quase morri pra essa merda, velho. Pra essa moeba gigante aí. Como eu odeio esse bicho, cara. Se tem um bicho que eu não curto no jogo, é esse daqui, mano. Puta merda, que bicho chato de matar. Que bicho carniça de matar, bicho. Nossa senhora, mano. Ai, o foda é que eu apanhei pra caramba, né? Foda é que eu apanhei pra um baralho. Do balaco, baco, o senhor apanhou pra caramba. Pronto. Mais um. Pá. Flawless. Não foi Flawless Victory. Quase morri, na verdade. Vamos lá, que temos? Muito mais agilidade, um pouco menos de dano. Muito mais dano, projetos? Não. Vou fazer uma build, ó. Caramba! Ó! Nossa senhora, mano. Aqui é metranquinha. Aqui é na metranquinha. Ó! Nossa senhora, mano. É, me falaram pra fazer uma build com muita agilidade de ataque. Eu fiz, ó. Metranquinha, rapaz. Ô, oh, rapaz. Ó, calma aí. Nossa senhora, que metrancada que eu dei. Opa. Nossa senhora, sua mãe necromancer, por favor. Na senhorita, sua mãe necromancer, seu bosta. Cara, é metranca, rapaz. Metrancona. Calma aí. Caramba, bicho. Olha isso. Pior que tá da hora, cara. Pior que tá da hora. Agora eu só preciso... Oh, eu não vi as aranhas. Eu não vi essas aranhas mesmo. Pronto, metranquinho, ó. Oh, rapaz. E aí, necromancer, acho que você já foi, hein? Acho que você já foi, orcsão fedido também. Bora, temos. Olha isso, velho. Ai, caralho, ai, baralho. Ai, meu Deus, ainda bem que ele tava lento, cara. Oh, porra. Pronto. Ainda bem que ele tava lento, cara, senão ele ia me ferrar de um jeito que ela não vai esquentar. Que ela não vai esquentar, cara. Então esquente. Eu vou te ferrar de um jeito que ela não vai esquentar.
Vambora. Próximo andar, let's go. Próximo andar. Vambora, rapaz. Vambora que o bagulho é louco, o processo é lento. E eu já tô quase chegando no último boss. Boa. Peguei tudo. Aqui estamos. Muito mais dano, menos vida? Não. Mais vida, curto bônus de velocidade? Não. Dobro de fôlego. Nossa, que lixo. Que merda de itens, cara. Que merda. 23 moedas. Ai, eu vou pegar esse daqui. Muito mais dano. Então. Então, né, mano? Eu acho que eu vou pegar esse daqui, mano. Porque aí, ó, eu uso a poçãozinha. Eu vou pegar a poçãozinha. Vambora. Próximo andar. Let's go. Assim, pelo menos, eu vou ter uma curinha, cara. Qualquer coisa, sabe? Porque eu não quero morrer. Eu não quero morrer de verdade. Então, câmera das aberrações. 2. Eu acho que tem até a 3. Se eu não me engano. Eu posso estar enganado, mas eu acho que tem até a 3, cara. Ai, meu Deus. Como eu odeio aquele bicho, cara. Como eu odeio esse bicho. Como eu odeio esse bicho. Zé Ruela. Carnicento. Cusãozão. Vamos lá. Cara, minha metranquinha. Ai, caramba. Minha metranquinha aqui tá da hora, hein? Ó. Nossa senhora, eu perdi meu slow. Só que eu ganhei uma metranquinha potente, hein, bicho? Ganhei uma metranquinha potente. Ô, rapaz. Ganhei uma metranquinha. Nossa, mano. Tanto de bicho, velho. Meu Deus do céu. Meu Deus do céuzinho, cara. O tanto. Ah, mas agora eu tô muito mais forte, cara. Agora eu tô muito mais fortinho, cara. Agora eu tô gostando. Ô, meu Deus. Orcs. Orcs fedidos. Orcs fedorentos. Nossa, mano. Tá ficando da hora, hein? Opa. Tá ficando muito da hora. Para pa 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 pa. Pior que tá ficando da hora mesmo, cara. tá legal, rapaz. Cara, que labirinto do inferno, velho. Que labirinto do inferno. Tchan, tchan, tchan. Pronto. Pronto, esqueletões. Agora esse daqui é por aqui. Rebleuski. Olha isso, cara. Pronto, morreu. Não quero nem essa runa. Se foda essa runa. Na sua banha. Na senhora sua mãe? Ô, linguinha. Ô, linguinha. Cusãozão. dá pra vir por aqui. Caramba! Eu tô matando muito mais fácil do que antes, cara. Isso é lindo. Coisa linda. Coisa linda de se ver. Eu tô muito, muito forte pra vencer. Joguinho, tô regaçando. Tô muito escrotão. Ô, peladinho, sai fora, irmão. Vai tomar no seu bundão. Peladinho, Zé Ruela. Toma tiro até morrer. Vou tirar até você se fuder. Ficou bom, cara. Falar que não ficou bom, tô mentindo. Tá mentindo, hein? Zé Ruela, toma tiro até rodar. Vou me curar, vou curar. E eu vou te arregaçar. Minha build tá muito forte. Eu vou tentar ganhar. Vou tentar ganhar o caramba, vou ganhar. Vou arregaçar o último boss. Ai, puta, essas salas labirinto de novo, cara. Meu Deus. Certo? Certo, maninho? Nossa, tem o necromancer. Caramba, necromancer. Acho que não deu pra você não, hein? Tem uma leve impressão que não deu pra você não, hein, necromancer. Puta merda. Puta que pariu. Por aqui acabou. Ótimo. Agora só falta eu começar a limpar daquele lado ali. Cara, que tela escrota, velho. Que telinha mais escrota. De verdade, cara. Tchan, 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 tcharam, ram, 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 ram. Que telinha mais escrotinha, hein, cara. Pronto. Nossa, tem um necromancer ali, ó. Caramba. É saraivada de flecha, cara. Metranquinha. Aqui temos. Uou! Inimigos acertados ficam mais lentos. Ou seja, agora que os caras não vão conseguir me matar mesmo. Porque se eles ficam mais lentos, que chance que eles vão ter, cara? Ai, eu encostei na bosta de aranha ali. Encostei na merda de aranha. Bora, próximo andar. Nem ligo pras runas mais. Eu já não posso. Não tem mais o que gastar runa. Então eu não ligo mais pra runa. Vambora. Ah, rapaz. Câmera das aberrações 3? 3, é. Sabia. A 4 não existe, então a próxima é o boss. O próximo já é o boss. É só ir na moralzinha, não moscar. Muito importante essa parte.
Não moscarás, não moscais, não moscais que vencerás. Olha só. É o mantra da runa, mantra da runa não, mantra do, da run. Não moscais que vencerás. Zé Ruela, carnição. Uhul, it's me, Mario. Eu não lembro se tem uma sala peculiar antes do boss. Ia ser bom se tivesse, mas né. De qualquer jeito, tamo aí. Ai, cacetada. Ai, meu baralho. Ó, ó, é o moscais, ó, é o moscais. É, foda-se, eu vou curar, cara. Eu não vou me arriscar a morrer de em hit mais não, cara. Não vou mesmo. Certo, morreu. Oh, meu amor. Shinderer, Nani. Pronto. Tem o peladinho, cara. Ótimo, mataram o peladinho. Mataram o peladinho, cara. O cara, ah, não, aqui não vai ter nudez, não. Aí, mataram o peladinho, tadinho. Ô, rapaz. Como eu odeio você, bicho. Como eu odeio você, bicho. Ah, vamos pra cá. Oh, será que não? E aí, peladinho? Oh, peladinho, caralho. Esse critinho do peladinho é foda, cara. Pronto, peladinho, rodou. Que temos? Ah, depois de alguns hits, eu vou pegar esse daqui do vampiro. Na verdade, nenhum deles vai fazer diferença, porque eu vou pro boss e não vai fazer diferença no boss, cara. Pronto, sua mãe, seu bosta. Não vai fazer diferença no boss, literalmente. Então, pronto. Ô, rapaz, na senhora sua mãe, por favor, taca essa língua na senhora sua mãe, aquela fazedora de rampa. Vambora. Vambora que o bagulho é louco, o processo é lento e eu tô chegando boss, cabra. Tô chegando boss, rapaz. Tô chegando boss. E essa run tá sendo até que rápida, cara. Eu tô acompanhando o tempo aqui. 20 minutinhos aqui, já tô quase no último boss. É, essa daqui tá rápida, cara. Tá rápida mesmo. Tô pegando jeito, hein, parceiro. Tô pegando jeitinho. Tá, eu já tirei, já tirei sim. Tô pegando jeito pra fazer essas runs rápidas, cara. Até porque esse daqui tá com dano pra caramba. Então se eu não fizesse rápido, eu não faria nenhuma run rápido. É, esse daqui eu tô com dano pra caramba também. Ai. Ô, peladinho. Ô, necromancer. Ô, necromancer, seu Zé Ruela. Pronto. Bora, boss. Bora, boss. Espero que eu possa comprar algum item antes. Espero de verdade que não seja a câmera do arquiteto direto. De verdade, verdadeira. Sala peculiar. Obrigado, jogo. Obrigadinho. Que temos? Último item. Muito mais dano. É carne de monstro. Referência a Don't Starve. Não? Não. Eu vou pegar isso aqui. Pronto. Pelo menos eu tô curado. Próximo andar. Vambora, rapaz. É carne de monstro. Referência ao Don't Starve mesmo, cara. Isso daí. Tchururu. Oh, pelo menos agora eu tenho muito, mas muito mais vida. Eu tenho uma forma de curar também, então tá bom. Ah, aberração! Zé Ruela, Zé Ruelão, Zé Ruela, Ruelão, Ruelão, Ruelão. Ruelão. Caramba, mas já? Veja que você se tornou muito forte. Mas você vai ter que mostrar muito mais para se manter vivo. Prepare-se para morrer, humano. Tcharam. Oh, eu não posso acertar ele ainda. Tcharam. Ai, caralho. Sai fora, Zé Ruela. Sai fora, carnição. Ô, rapaz. Toma minha saraivada, bicho. Toma minha saraivada, rapaz. Ó. Toma, parceiro. Ai, rapaz. Ah, rapaz. Toma. É. Já era, hein, meu irmão? Já era, hein? Eu não tô dando tanto dano assim, mas quando eu pego, eu dou um daninho considerável, cara. Dá pra sofrer no meu dano. Zé Ruela, faz parede do senhor com sua mãe, por favor. Por favorzinho. Nossa, ele passou a merda. Pronto. Ô, meu amor, Shinderer,
Nani! Achei fácil! Easy peasy, lemon squeezy! Estou tão orgulhoso de você! Você é a minha criação mais bonita! Vejo que você encontrou os presentes que deixei pra você no caminho até aqui! Aqueles são os meus experimentos com mana de sucesso. Você agora é o humano mais forte que existiu, graças ao poder do mana. Agora, volte até nosso povo. Mostre aos humanos que eles podem ter o poder de mana entre eles. Como meio-elfo, eles nunca me ouviriam. Mas agora você pode o fazer. Você é o escolhido, não eu. Esse pode ser o fim de tanto sofrimento. Ele é. Isso daí é a mesma. Me mate agora, agora! Não, eu não quero! Eu não quero! É porque esse daí seria mais ou menos assim, a história do comecinho fala que os humanos são escravizados e tudo mais. Então, esse meio-elfo, ele provavelmente tava... Ele que tava fazendo experimentos de mana e tudo mais, nessas câmaras das aberrações e tudo mais. Então, ele deixou essas coisas aí e eu fiquei forte. Eu fiquei... Eu sou o humano mais forte do mundo! Aí eu posso lutar contra a opressão que os humanos estão sofrendo. Então, o foda é que eu caio morta. Eu caio morta, cara. Então, não adianta muita coisa. Porque eu morri. Eu não sou o humano mais forte. Sou o cadáver mais forte. É, eu acho que eu morri, né? Eu não sei. Um humano voltou para o seu povo com um corpo envolto em chamas. Não chamas vermelhas que trazem dor. Chamas azuis que trazem poder e esperança. O experimento destruiu vidas e não criou um herói, mas de algum modo nos libertou. Por alguma razão, nós humanos somos impedidos de alcançar esse poder. Mas daquele dia em diante, a mensagem foi espalhada entre nós. Agora sabemos que dentro de cada um de nós existe uma fagulha de mana. É a mensagem de liberdade. Tipo, o herói não voltou pra arregaçar todo mundo. Ele deixou a mensagem que os humanos podem ser fortes e se rebelar. É isso daí, cara. E bem... Esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa um like, comente e se inscreva no canal para mais vídeos todos os dias. Eu te vejo amanhã. Tchau!